Olha ali, meus amigos, um balão fazendo propaganda de uma empresa chamada Bocão Shopping dos Pisos. Olha só. Bocão Shopping dos Pisos. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Ele subiu aqui perto de casa. Eu estou escutando a corneta o tempo todo tocando. Não tinha me ligado o que era até o momento que eu resolvi vir conferir. E eis ali o balão. Me parece que tem só duas pessoas ali. Colocando fogo. Opa! Já são dois rapazes mesmo. Bocão Shopping dos Pisos. Vai subir ali. Onde será que ele vai descer? Acho que lá, sei lá, depois daqueles. E hoje tá um dia bom para voar porque não tem vento. Então dá para eles ir bem longe, porque tá bem tranquilo. Onde que fica esse Bocão Shopping dos Pisos dali? Agora eu vou ter que ganhar um dinheiro também, porque eu tô fazendo propaganda do balão, né, Lili? Opa, agora eu tô muito longe, tá balançando muito. Rodovia Washington Luiz. Rodovia Washington Luiz? Santo Gertrudes. Ah, então agora tá explicado. Então, meu cunhado tá aqui do meu lado, disse que esse Bocão Shopping dos Pisos fica na rodovia Washington Luiz, numa cidadezinha vizinha aqui a nossa. Por isso que eles estão aproveitando e fazendo propaganda, né, Dali? Ah, tá. Agora que eu tô vendo. O balão é deles, então eu acho que é deles, porque para estar escrito no balão deve ser deles. É uma forma deles fazerem a propaganda da empresa deles aqui na região nossa. Muito bem. Agora já está indo embora, deixa eles irem. E a tarde está muito bonita, ó. Pensei que fosse esfriar hoje, não esfriou. Bom, pessoal, um vídeo curto.
Se inscreva no canal, comente, dê o seu like, ajude a gente aí. Em breve, eu e Madalena vamos começar a buscar mais vídeos na roça, porque estamos mexendo o nosso carro para isso. Então em breve vou buscar bastante matéria em muitos lugares para todos nós, tá bom? Como eu sempre falo. Olha lá, Bocão. Vocês me ajudam aí também, porque eu tô fazendo propaganda de vocês no meu canal, hein?